Oi, trailerandos, estamos aqui na Itu Trailer e vamos mostrar para vocês as carretas Palomino. Well, I got me a fine wife, I got me old fiddle. When the sun's coming up, I got cakes on the griddle. Life ain't nothing but a funny, funny riddle. Thank God I'm a country boy. Pois tem aqui dois modelos, né? São carretas que abrem e viram barragem. Tem um modelo maior. Três. Tem três modelos? Errou! Cadê outro? Este que é o menor. Esse é o médio. Ah, e aquele é o gigante, olha lá. Muito bem, vamos mostrar, vamos falar de preço, vamos começar pelo menorzinho. Então você abre a tenda, isso fecha, tudo fecha e vira uma barraca. Fica dessa altura aqui, fechada. Dessa altura. Tem uma porta, porta de verdade, uma cozinha externa. Né? Já que estamos aqui, ó, características. 55 mil à vista. Como é que você paga isso? 20 mil de entrada, 24 parcelas de 1.848 ou 36 de 1.370. Caixa d'água de 42 litros, geladeira automática, elétrica e a gás, tem toldo. Ou seja, é um trailer só que na carreta. Vamos ver aqui, ó. Extintor de incêndio. Gente, que enorme isso. Entra aí, Diana. Olha isso. Tem duas camas de casal, uma para cada lado. É, essa aqui é menor, né? Aquela lá, se não for queen, é quase isso. Acho que é queen. Enorme. Essa aqui ainda vira outra aqui. Tá? Isso aqui desce e vira outra cama. Ou seja, dá tranquilamente para 2, 3, 4 com muito conforto, ou se for criança, dá para colocar mais. Geladeira. Cadê a geladeira? Aqui. Geladeira. Assim, a pia. Abre ela pra noite. Armarinho, porta-treco, e aqui tem os... Isso aqui é aquecedor? É, calefação. É, aquecedor. Isso aí, gente. Clarabóia. Vamos ver o maior, vamos ver o médio. Aqui. Por 10 mil a mais. Antigão, que é o pequeno lá, inércia, né? Funcional, o banheiro. Putz, é bem maior, hein? É bem maior. Cama, com fechamento. E tem tudo que o outro tem, só que ele tem mais espaço. E ele tem o banheiro aqui, ó. Geladeira, o banheiro é opcional, né? Aqui fecha. Tem duas camas grandes. Dá pra seis aqui, viu? Pia, fogão. O fogão tá lá fora, mas o fogão remove, né? Você pode cozinhar dentro ou fora. Aqui ele fecha essa cortina, ela fecha tudo aqui. E aqui vira um banheiro. Dá pra você tomar banho com a duchinha. E tem o porta-pote. Tudo aqui dentro da carreta. Muito legal. Janelonas, bem iluminado, ventilado como o outro. E a versão master aqui. Esse tem até tudo aqui. Olha isso. Pra carregar bastante coisa. Está com tudo aberto. E dentro é gigante.
uma cama enorme. Essa é, acho que king. Olha o tamanho dessa cama, maior que as outras. Armarinho, calefação. Aqui tem já o banheiro. Um esquema de fechamento, chuveiro. Aqui tem uma mesa grande para quatro pessoas com tranquilidade sentarem, que vira mais uma cama. Aqui tem um outro sofá, armário, tomadas, fogão, a geladeirinha. Isso aqui é um slide, né? Olha só. Carretinha com slide, gente. É mole, não? Isso aqui sai pra ampliar. Olha os papos, por isso que é tão grande assim. E uma outra cama enorme aqui. Gente do céu. Isso aqui é praticamente um trailer grande, né? Lá fora ainda tem o bagageiro. Tem bastante espaço esse. Muito legal. Vou mostrar aqui pelo lado de fora. Aqui o slide dele aberto, ó. Quem diria, hein? Uma carreta com slide. Olha aqui. Muito legal. Esse é o médio. E esse aqui é o menor. Valor 88, 160 quilos. Então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo dos palominos, as carretas que viram trailer. Se você gostou, deixe seu joinha, curte o vídeo aí, né? Inscreva-se no canal se você não é inscrito. E a gente se vê trailerando por aí.